brabo. Opa, vem cá, meu chapa. Boa, ó, ó, ó. Você viu, né? A vara aguenta. Essa vara aguenta. Essa vara aqui também é uma de 14 livros. Olha só que vara bonita. Vara Monteiro. Essa aqui, especial pra Mad Baby. Olha só. Olha aí, moçada. É a Mad Baby causando aqui no Ceará do Sul.